Olá pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal Organize do Meu Jeito. E hoje, gente, finalmente chegou o aniversário do André. E hoje eu não tô aqui com ele. Gente, eu custei a fazer ele dormir. Eu ainda vou fazer as minhas sobrancelhas, as minhas unhas. Tem que finalizar o bolo, tem que finalizar umas coisas. Não mostrei quase nada hoje ainda pra vocês, porque eu adiantei muita coisa ontem e filmei a finalização dos doces, dos enfeites. Então eu vou juntar tudo aqui nesse vlog e vou mostrar pra vocês. O pessoal da decoração já chegou, já tá ali armando o circo todo, né? O circo não, o piquenique todo. E eu vou só levar os doces, o bolo, os enfeites, as flores pra lá mais tarde, porque agora bate um solzinho lá, sabe? Então eu acho melhor levar as coisas mais tarde. Vou mostrar pra vocês como tá a arrumação da casa, gente, porque eu acho que eu fiquei a semana inteira tentando manter essa casa arrumada. E eu acho que deu certo. Bora lá conferir. Então, pessoal, essa é a situação por aqui no quarto de hóspedes. Eu ainda tenho que finalizar uns balais com essa palha. Mas como vocês viram nos outros vídeos, as lembrancinhas já estão aqui. Algumas decorações eu já tô terminando. Tem que terminar esse balaiozinho aqui. Ó, os balais eu vou enfeitar com flores, né, naturais amanhã. Tem que encher os copinhos com brigadeiro. Então, pessoal, tô finalizando aqui as cestas que vão decorar, né, a frente da mesa. E eu tô tentando encaixar esse melão aqui, gente.